Oi, gente. Estou trazendo aqui um navegador parecido com o Chrome. É o Netbox, né? Só que com diferencial, ele te paga para usar, tá? Então, só de você baixar, fazer o download e tal aqui, você já ganha 20 Netbox. A sigla da moeda é NBX, ok? Ela está listada no CoinMarketCap, tá? Eu já deixei preparado aqui. Ela tá valendo isso daqui, ó. 0,09, né? Centavo é real aqui, tá? É de real. Em BTC ela tá valendo 302 satoshis. Ok? Fecha aqui. Então, para começar, a gente tem que fazer o download dela, ok? Normal, né? Você faz o download, baixa ela ali. Eu não vou poder instalar porque ela já está instalada no meu computador, né? Baixa ali. Eu já baixei aqui um exemplinho, ó. Aí se a gente clicar aqui, ou você vai na pasta em que você baixou o arquivo, né? Ó, ele abre o programinha de instalação normal, como qualquer coisa, como o Chrome, como o Firefox, como qualquer outro programa que existe para Windows, né? Muito fácil. Aí clica em executar e continua a instalação. Se eu clicar em executar, ele vai bloquear a instalação porque eu já tenho ele instalado e eu não quero perder a minha instalação. Então eu vou cancelar aqui e vou para o Netbox aqui, ó. Aqui eu estou instalado, tá? Deixa eu dar um logout aqui para começar aqui uma coisa aqui para mostrar o cadastro. Aqui, ó, já estou com o meu nome, né? E-mail, senha, né? Gravado. É só clicar em login, eu marco, clicar em login, eu entro. Se eu não tenho uma conta, ele vai me dar um formuláriozinho, ó. Um pouquinho coisa mais. E-mail, senha, repete senha. Eu não sou robô, você concorda aqui com os termos e create account. Ok? Beleza? Em seguir, tá? Vou lá, né? Depois que eu criei já a conta, tudo certinho. Talvez você receba um e-mail para confirmar depois também. Como eu instalei faz 10 dias, minha memória é assim, né? Vamos logar. Bom, uma das coisas que você tem que fazer é vir aqui, ó. Setting Bui. Não é Bui, não. Vamos ver onde que é aqui primeiro. Tá, deixa eu vir por aqui, ó. Ó, ele queria um ícone aqui, ó. Já tô com 71 centavos lá depois que eu recebi. Tá? Session, refero, session. Aqui, ó. Quando você instalar, você também pode instalar a sua carteira. Uma carteira aqui, ó, que fica no computador, tá? Tá vendo que ela abre rápido? Ela tem bastante transações aqui, ó. Ela abre rápido, né? Se não tiver ela, você vem, acho que em Wallet aqui. Não, não é em Wallet ali. Deixa eu ver, Net Global. Produtos, ó. Você vem. Passou o avião. Você vem, ó, e baixa ela aqui, ó, Netbox Wallet. Baixa e instala também, como se fosse qualquer programa, tá? Nela você vai ter que entrar com aquela mesma senha, mesmo e-mail, mesma senha que você cadastrou no seu browser, no seu navegador de internet, Netbox, tá? Então vamos lá ver alguns detalhes. Então aqui foi todas as coisas que eu ganhei, né? A gente ganha usando ele todo dia, tá? E compartilhando o link de referência para as pessoas instalarem, então você ganha por referência também, né? Então, quando eu comecei aqui, aí não vai aparecer aqui não, então a gente mostra na carteira, né? Vou mostrar na carteira aqui, ó. Show Wallet, né? Ó, quando eu entrei, eu ganhei 100 de recibo transações aqui, ó. Quando eu entrei nele, eu ganhei 20, ó. 20 NBX.
E esses dias aqui, ó, aqui acho que eu ganhei por confirmar. Olha, confirmado, confirmado. Instalar a carteira. Tem algumas confirmações que você vai fazer durante o processo, vai entender melhor, tá? Aqui você ganha por dia, tá vendo? Vai indo por dia. Aqui foi uma retirada que eu fiz para ver se eu consigo receber mesmo, né? E aqui começou a contar de novo. Então, por essa carteira você consegue enviar o NBX para outras carteiras e você consegue receber também, tá? Em algumas outras moedas aqui, ó, MNBX, MicroNBX, ok? A carteira não tem segredo. Aí o segredo está aqui nesse site, tá? Ah, tem a primeira página dele aqui, né? Tem tudo aqui que você precisa saber, ó, tem bastante, tem coisas para baixar aqui também, produtos, tá? Mas o que a gente vai usar mais é NetBox e o navegador, ok? Tô pedindo para entrar no Telegram aqui, vamos voltar. Aqui, ó, e volta naquela tela. Vamos ver se ele é rápido, né? Vamos fazer uma busca aqui no YouTube. Depende da internet também, mas o navegador está bem rápido. Ah, vamos entrar no meu canal. Ok? É rapidinho, ó. Vamos fazer uma busca no Google. Rio de Janeiro. Vamos ver foto do Rio de Janeiro. Primeira palavra que vem na minha cabeça. Olha, abre rápido, como se fosse no Chrome também, tá? Acho que é mais rápido ainda. Para navegar, todo mundo já sabe como funciona, né? Como ele é parecido com o Chrome. Então, aqui tá transações. O que eu enviei, que eu recebi, não recebi nada, né? Aqui você pode fazer stake. Stake é o seguinte, você deposita aqui, ele vai gerando uma renda aqui, tá? Tipo, uma renda mesmo, juros. Aqui você compra a moeda e aqui você faz troca. Nossa, aqui tá demorando. Ele tá pedindo pra eu logar de novo. Acho que eu saí sem querer. Né? Aqui no exchange. Opa! Tá difícil aqui. Aqui no exchange você faz a troca, né? De moeda para moeda. Mas não faz a troca de NBX aqui na NetBox. Em account, olha, o lance da carteira também aqui, você pega, baixa lá, né? Aqui vai para a carteira. Se eu já tenho a carteira, ele já vai para a carteira. Essa é uma carteira no site e tem aquela carteira no computador também. Não é necessário que você instale a outra carteira, mas ganha ponto, ok? Account, né? Olha, programa de referência, tá? Você também ganha pro programa de referência, mas tem uma sacada aqui, um truque, ok? Aqui ele tá falando, ó, ele te dá essas referências aqui, ó. Essas três referências aqui. Só que você pode usar uma vez cada, né? Uma vez essa, uma vez essa, uma vez essa, né? E para você ter um link de referência que você possa compartilhar para ganhar mais pontos, você tem que mandar um e-mail para eles aqui, ó, tá? Pedindo lá, ó, quero um e-mail personalizado para poder enviar para mais amigos, ok? A pessoa vai te responder que você tem que provar que você vai fazer isso, divulgar o serviço deles, né? Então você pode mandar a conta, mandar print da conta aqui, ó. Pode mandar esse print aqui, ó, né? Não vai ter esse daqui, o último aqui, ó. Você tá vendo que está com infinito? Pode mandar um print dessa tela, né? Pode mandar um print de alguma coisa que tenha seu, né? Suas contas aqui e tal, né? Pode mandar o print de um canal de YouTube, se você tiver, de um Facebook, um grupo de Facebook que você
quer compartilhar, manda umas coisinhas assim para isso, só para provar que você vai fazer o seu trabalho, tá? O seu serviço, ok? Então, aí no e-mail você manda aqui, ó. Ele vai pedir qual o nome que você quer usar, né? Junto com o e-mail que ele vai pedir para provar que você vai contribuir com isso. Então lá eu coloquei que eu vou querer usar esse nome aqui. Aí vai passar eu não sei se foi no mesmo dia, você vai receber um e-mail. O primeiro e-mail que você vai receber vai ser de como você vai conseguir, né? O que você tem que fazer, o lance dos pentes. E o segundo e-mail, a resposta deles vai vir já com o seu nome aqui, ó. Já vai estar aqui, tá? Ele já vem aqui. Ele vai vir no e-mail e já vai estar constado aqui. Você tem que mandar sua conta, tá? E que mais? Settings. Aqui você coloca password e tal, né? Ok. Aí vamos ver outra coisa aqui. Eu não tenho como receber agora, tá? Vamos ver quanto que eu tenho aqui. Acho que eu fui no link errado, né? Vou clicar aqui que é mais fácil, mais perto. Nossa, tem um cara gritando aqui, ó. Então, aqui eu tinha 24 NBX, ok? Deixa eu abrir uma coisa aqui. Crex 24. Vou abrir a Crex. Né? Deixa eu ver esse monte de janela que eu estou abrindo aqui para não atrapalhar. Você viu, ele é leve, não está pesando muita coisa. Aqui eu estou com muita coisa aberta aqui também. Estou até com o Photoshop aberto. Estou com o programa de gravação aberto. Estou com a carteira dele aberta. É leve, a carteira leve. Então, tudo que eu vou ganhando aqui, ó, todo dia ou com referência, ele vai somando aqui. Como eu disse, aqui tem 71, né? 0,71, porque eu já retirei. Eu estava com 24 e alguma coisa, eu já retirei daqui, ok? Então vamos lá na Crex. Ó, ela está aberta aqui, ó. Vamos fechar essa janela. Abrir aqui. Aproveitando, vou falar um pouco da Crex, né? Então, para receber, ó, a gente pega aqui, ó, o valor que tiver aqui, né? Para receber lá, para enviar para sua outra carteira, né? Para receber aqui é outra coisa, para enviar para sua carteira. Você vem em Send, ó, tá o valor aqui, né? Você marca aqui o endereço da carteira, vamos ver se abriu lá. Abriu, ó. Essa aqui é a minha Crex. Ó, que ela é grande, tá? Ó, esse é o Chrome. Né? Vou abrir ela grande aqui. Aqui em contas, ok? Eu procuro aqui a moeda que eu vou receber. No caso lá é a NB, clicando NBX, ok? Ela tá aqui, ó. NBX. Eu recebi, lembra que eu falei que tinha 24? Eu recebi 24 NBX. Tá valendo 6.816 satoshi. Tá valendo bem, né? Ah, tá valendo bem comparando com satoshi. Em Doge, acho que vai muito mais ainda, né? E faz pouco tempo que eu uso essa carteira, tem pouca coisa aqui, né? Então, aí você pode. Olha, ele tá valendo aqui, ele tá valendo 6.816 satoshi, não, mas eu não troquei, é porque ela tá aqui ainda, né? Então, como que eu vou receber ela aqui? Eu venho aqui em depositar, ele vai me dar esse endereço aqui, ó. Ó, você seleciona aqui, ou pelo celular, ó, tem um código de barra QR, né? Eu copio aqui, ou eu clico aqui para copiar, ok? Uma minimizada aqui é nela. E cola ela aqui, teste, coloca o valor aqui, né? Coloca o valor aqui e a senha do site aqui, envio, tá? Nisso, foi desse jeito que eu fiz para cair aqui, ó, na Crex. Ela caiu
alguma, sei lá, eu acho que umas 2 horas depois, tá? Não demorou muito, não. Perto de outras vistas aqui demora 48 horas, né? Para receber daqui, você clica aqui. Aí, ao contrário, você pega aquele valor, aquele o endereço da o endereço de receber aqui, ó. Aqui você tem que get new address. Ó, você precisa gerar um endereço, né? Fazendo de conta que você quer receber, quer devolver ela para cá, né? Coloca o endereço aqui, né? Copia aqui. Vai lá, né? Coloca o endereço aqui e o valor aqui, né? Coloca o endereço da MBX aqui, a NetBox, e o valor aqui, que é 24 ali, ó. Se eu quiser, né? Aqui tá falando que o valor mínimo é 12 MBX, tá vendo? Ele tem uma taxa de 0,44. Então já perde um pouco, né? Porque eu depositei isso e vou perder ali 44. Mas é assim mesmo que funciona, né? Se precisar, ela tá guardada aqui. É mais seguro, né? Guardar em carteira. Tá? Aqui. Vamos aqui, ó. Eu vou clicar aqui, ó, no NetBox aqui. Ela tá indo no valor de MBX. E aqui ele mostra o quanto que sair, quanto ficaria se eu convertesse, 6.816, né? Se eu clicar aqui, ó, o nome dela, NetBox aqui, ele vai para compra ou venda. Se eu quiser comprar MBX aqui, se eu quiser vender para BTC aqui, tá? Então eu venho aqui, ó, eu clico aqui, ó. Eu tenho que pôr os valores aqui, mas é meio automático porque eu clico aqui no 24, ó, e já para aqui. Ó, o melhor preço de revenda, né? De venda. Tem 284 aqui por NBX, tá? Se eu clicar, ele já vai calcular quanto que eu vou ganhar aqui, ó. Ok? Ó, eu vou receber isso aqui. 6.816 satoshi. O valor mínimo de retirada de satoshi desse site aqui é 50 mil satoshi. Então, eu já recebi um valor que dá 6 mil, então não demora muito para tirar, né? Fora outras moedas que você está colocando nesse site. Essa aqui é a CREX 24, tá? Uma exchange boa, troca de moeda, né? E ela também tem umas coisinhas aqui, aproveitando o embalo. Aqui na conta, né? Deixa eu mostrar mais uma vez. Eu vou tirar o filtro aqui, ó. Deixei só em MBX, né? Tá, tem dólar, tá? Você pode investir dólar, pode fazer o que você quiser aqui. Muitas moedas, ó. É dólar, euro. Ó, dólar, rublo, euro, né? Tem muita moeda, muita. Qualquer moeda que você coloque aqui, ela tem. Ela tem moeda, criptomoeda e tem token também, tá? Então tem moeda digital, moeda de papel, né? O dinheiro vivo, né? Aí tem a moeda digital, né? As criptomoedas, né? E tem os tokens, que também vale. Se você trocar por criptomoeda, também vale alguma coisa. Então, aí mercados, aqui negócio lá que você pode fazer a compra e venda. E tem relatórios, torneiras. Torneiras é legal, porque aqui é uma parte de Faust, tá? Que você pode ir ganhando. Você pode ir ganhando e juntando, né? Cada vez que você entra no site, você faz esse sócio aqui para ganhar um pouquinho. Tudo que ganhar, tá bom, né? E tem até BTT, ó, que a BTT é a sigla da moeda do BitTorrent, né? Ó, então é fácil. Você pega, ó, BTT ligação. Aqui não sou um robô. Deixa eu também. Agora sim, passadeiras. Passadeiras é essas faixas aqui. Bom, liberou. Não é sempre assim, não. É que eu já fiz mais algumas coisas assim que precisa de captcha. E quando você faz muito, ele começa a mandar essas diferentes aí. Né? Olha lá, você já ganhou umas moedinhas nesse aqui. E tem uns captcha que são assim, ó. Letra. Número, no caso, né? 1, 2, 5, 8, 40.
parênteses. Se eu não errar, ele vai fazer. E é isso. Assim vai ter lá embaixo. Essa é a Crex 24. Eu vou deixar o link da Crex 24 também lá no, embaixo do vídeo, né? Na descrição do vídeo. Eu vou deixar o link da... O link do navegador Netbox ali. Vocês entram pelo meu link, tá? Melhor ainda, porque ganha mais, né? E faz o registro, ativa, né? Segue o que ela tá pedindo. E é isso. Bora ganhar mais dinheiro, né? Então, curte aí, se não tiver inscrito, né? A curtida ajuda bastante o canal, tá? A visualização, o vídeo inteiro, né? Quando as pessoas assistem o vídeo inteiro, ajuda muito por causa do tempo, né? A curtida ajuda também. O YouTube entende bastante que a turma tá gostando, né? E se inscreve para receber mais notificação, né? Eu vou postar bastante vídeo, tá? Não só de criptomoeda e como ganhar dinheiro. Eu tenho mais umas coisas que eu gostaria de colocar. Aí vai... Eu vou colocando aí com o tempo, tá? O canal tá no começo. E é isso. Obrigado por assistir. Valeu, galera. Até mais.